The history of the Silves Medieval Fair began in 1996, initially organised by the Silves Secondary School. In 2004, the municipality of Silves celebrated the 500th anniversary of the Manueline Charter with the Feira Quinentista on the 14th and 15th of August. This special event recreated everyday scenes of the time and included the reading of the Charter, transporting visitors to the city's historical past. From 2005, the municipality took over the organisation of the Medieval Fair, which began as a modest event, with few extras and participating groups, but marked by the great commitment of all involved. Since then, the fair has grown significantly and has become an annual event, transforming Silves every August. The city revives the sounds, speeches, colours and aromas of a time when it was the capital of the south of the country. A história da Feira Medieval de Silves começou em 1996, inicialmente organizada pela Escola Secundária de Silves. Em 2004, a Câmara Municipal de Silves celebrou os 500 anos do Foral Manuelino com a Feira Quinhentista, nos dias 14 e 15 de agosto. Este evento especial recriou cenas do dia-a-dia da época e incluiu a leitura do Foral, transportando os visitantes para o passado histórico da cidade. A partir de 2005, a autarquia assumiu a organização da Feira Medieval, que começou como um evento modesto. Figurantes e grupos participantes, mas marcado pelo grande empenho de todos os envolvidos. Desde então, a feira cresceu significativamente e tornou-se um evento anual, transformando Silves a cada mês de agosto. A cidade revive os sons, falares, cores e aromas de um tempo em que era a capital do sul do país. Thank you.
Thank you.
Silves foi, durante diversos séculos, a capital do atual Algarve, nomeadamente durante o domínio muçulmano. Assim como no período da expansão marítima portuguesa, com a queda do Império Romano e as invasões dos povos germânicos, Silves foi integrada no Reino dos Visigodos, no século V. As primeiras fortificações erguidas no castelo de Silves podem ter tido origem no período romano. Sobre um castro lusitano ou mais tarde pelos visigodos, a primeira tentativa da reconquista de Silves, por parte de Dom Sancho I, teve início nos começos de 1189, com o auxílio de uma frota de cruzados nórdicos. Dom Paio Pérez Correia reconquistou-a definitivamente para os portugueses, no reinado de Dom Afonso III. Nada, seria muito mais de 5 mil euros.